Aí galera, ainda com aquela máquina BWL11 Brastemp Active. Eu falei da importância do conjunto mecanismo, que eu gosto muito do cromado, que é aquele alado. Eu acho o conjunto mecanismo muito bom. O original vem preto, como eu tinha mostrado para vocês. Deixa eu ver aqui. Aqui, o original vem assim. Ele come essa cabeça aqui. Entendeu? É disso que eu falo. Não é porque não é original, porque o alado vem todo cromado, entendeu? E a utilidade do retentor sabor, aqui ó galera, ó, esse não é sabor, tá vendo? Ele gastou rápido, tá vendo? Ó, como é que ele fica, tá vendo? Ele enferruja por aqui e aí dá passagem de água, tá vendo? Não é tão velho, que por aqui você dá pra ver que ele não é tão velho. Eu vou te mostrar um sabor como é que é. O rolamento você pode usar um desse, tá vendo que é marrom? Tem um SKF, NSK também é bom, tá vendo? Ó, marrom. E o retentor, ele é sabor, tá vendo? Eles dizem que esse não é o original, mas esse daqui que é o bom sabor. Agora eu vou abrir aqui para você ver como é que é ele. Aqui é a diferença entre um e o outro, tá vendo? Ó, o sabor já tem essa rebarbazinha aqui que eu acho um ponto muito positivo, tá vendo? Ó, a mola dele é por baixo. Não sei se dá para ver legal, tá vendo? Aqui, a mola dele é por aqui, por baixo. Já esse a mola é por cima, então por isso dá o vazamento mais rápido. Aí fica a dica aí a galera que trabalha, que queira usar esses materiais aí, ok?